Ai, olha, vem meu perequém. Oh, meu perequém. Oh, que bonito. Oh, que bonito que eu amo esse macaco. Eu amo esse macaco. Esse preguinho. Esse preguinho. É? É? Oh, que moleque bonito. Oh, que moleque bonito. Vamos ver o que a galera dá. Dá teu perequém. Vamos tomar uma madeira, cara? Vamos tomar uma madeira, cara? É magrelo. É magrequinho. É magrequita. Vamos tomar uma madeira, moleque. Tá nem me dando ideia, né? Tu não tá nem me dando ideia, né? Tu molequito do caralho. Vem cá, tu molequito. Tu molequito. Ó, tô todo sujo. Eu tô todo sujeito. Ó, que buraquinho. Vem cá. Ó, que buraquinho. Olha que bonequinho que ele é. Que tadinho. Chega, né? Chega. Vamos tomar uma madeira. Tá vendo? Isso, é um banho tranquilo, pô. Sem estresse, de boa, entendeu? Me curtindo, brincando, entendeu? É o meu perequinho barrigudo. Olha lá, bicho brincando com a água.